Falou Ney Lima. Eu sou linda, absoluta. Eu vim pra cá pra fazer o quê? Não beijei ninguém aqui, ó. Eu vou beijar Natan. Vai ser você. E aí eu tive Vai beijar Natan? Ninguém me olha, ninguém me esse amor quer. mexeu comigo. É porque tu é feia igual. Igual a tu, né, Depois de amiga? muito tempo eu fui embora pra uma Não confundo as coisas, não. Tu não entrega não, viado. Nathanzinho é gostoso, só não me olha. Por causa de Deus e Por que depois por será? causa de cada um de vocês que estão aqui. Tu é casado, mulher, E peraí. eu quero ir. Ele tá me olhando, viado. Ele já deu. Oi? O único que ninguém é casado. Eu vou ter que pegar, filha. Se ele quiser. Vamos não, mulher. Ela mais. Jojo. Vai, Pilsona. O que é peruca? Aqui é cabelo natural. Mas é feia. Mano. É feia. E tu também. Puta. Amiga. Mulher. A senhora usou por um pai no banheiro perto. Amiga, não. A senhora não vai jogar lá não, meu amor. Pegue. Não foi jogar não. Era ela me chamar e falar o quê? Você usou, agora agradeça. Tá me puxando, como se você é mal educadona. Gone, it's the side effect of love. É Eu o tô quê? com fome, amiga, bora pro hotel. Calma. Amiga, eu tô com muita Vai no fome. burger aí. Pra não pagar aqui, bora pro hotel comer de graça. É, bora, Bora bora. então. Fala meu nome, joga pro homem.